Oi, oi, pessoal! Como é que vocês estão? Tudo bem, graças a Deus. Eu estou bem, né? Graças a Deus, graças a Nossa Senhora da Abadia, né? Eu quero primeiramente agradecer a Deus por tudo que Ele é nas nossas vidas, né? Pela nossa felicidade, pela saúde, né? E por Ele todo dia nos proporcionar da gente levantar cedo de segunda a segunda, né? De segunda a sexta ir para escola ou ir trabalhar, né? Então, Deus, muito obrigada, né, por tudo que o Senhor me proporcionou na minha vida até hoje, né? Muito obrigada. E obrigada também por essas pessoas maravilhosas que o Senhor me proporcionou de viver juntamente com elas, né, que são a minha família, né, os meus pais, o meu irmão, né, os meus tios, os meus primos, né, toda a minha família, os meus amigos, né, todo mundo. E também eu quero agradecer a Deus por cada um dessas pessoas maravilhosas, desses anjos, dessas pessoas que eu não sei explicar o sentimento que eu tenho por elas, porque é um amor tão forte, mas tão forte, que são o pessoal que me segue diariamente aqui no canal Cabelo e Mota. Muito obrigada por cada um existir na minha vida, na vida da minha família, na vida dos animais aqui de casa. Obrigada mesmo, de coração. Sou grata todos os dias, principalmente a Deus por ter vocês e por cada um de vocês existir na minha vida. Obrigada também, né, pelas orações, que vocês falam que tudo vai dar certo, né, que rezam pela gente. Muito obrigada pelo carinho de vocês e muito obrigada por tudo, gente, obrigada mesmo. Bom, hoje a gente vai em um lugar, pessoal, muito abençoado mesmo. Todos os anos a gente faz promessa de ir lá nesse lugar, né? Não é todo ano que a gente consegue ir. Por exemplo, a gente não conseguiu ir na época de pandemia. Ninguém conseguiu porque não tinha a festa, né? Mas agora a gente faz a promessa de todo ano. Eu, juntamente com meu pai e minha mãe, a gente vai lá na Romaria. Água Suja, muita gente conhece por Água Suja, Romaria, né? Santuário de Nossa Senhora da Abadia. Isso mesmo. Ó, pra quem não sabe, a gente foi lá o ano passado, gravamos pra vocês um pouco. A gente gravou também a missa dos motoqueiros, né? Que a gente foi num dia, e vocês acreditam que o dia que a gente foi era a missa dos ciclistas. E no outro dia era dos motoqueiros. A gente não ficou sabendo, né? Aí só quando a gente chegou lá que a gente ficou sabendo. Mas eu tenho certeza que o ano que vem a gente vai acertar na mosca que vai ser a missa dos motoqueiros, gente. O ano passado a gente presenciou essa missa e foi maravilhosa, gente. Que missa incrível. Eles foram pra Monte Carmelo depois pegar a boia, né? Boia é comida, gente. Encheu o pandão, né? E, foi tão incrível. Vocês têm que ver, viu? Depois eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês acompanharem. E hoje eu vim aqui, né, mostrar um pouquinho do nosso vlog de ir na Romaria. Tanto indo quanto lá, vocês veem aí, né, pessoal, um pouquinho da missa que eu gravei pra vocês, né? O padre vai benzer vocês também na hora da missa. Então, pra quem não teve oportunidade de ir esse ano, né, por alguma deficiência, tanto emocional, quanto fisicamente, quanto financeiramente, né, que vocês sintam acolhidos por Nossa Senhora da Abadia. E eu tenho certeza, né, que ela tá na casa de vocês abençoando cada um. Então é isso, um beijão e fiquem com esse vídeo, que vídeo maravilhoso, viu? Não esquece de compartilhar o nosso canal e me seguir nas redes sociais, Instagram Camille Moto Oficial e TikTok Camille Moto Oficial. Beijão e fiquem com o vídeo. Tudo jóia? Bom, hoje, né, igual eu falei em introdução, a gente vai lá na Romaria. Isso mesmo, pessoal, Romaria é um santuário, né, de Nossa Senhora da Abadia. Aqui pertinho de nós, em Andrexé, quem aí já ouviu dessa cidadezinha, desse arraialzinho tão abençoado por Nossa Senhora? E a gente sempre tem um costume, né, de todos os anos. Eu acho que desde quando os meus pais casaram, eles vão lá na Nossa Senhora da Abadia, lá em Romaria. Só nessa época de pandemia, né, esses 2 anos e pouquinho, só que a gente não foi porque não tava liberado, né? Mas esse ano, o ano passado a gente foi, né, o ano passado, e
Hoje a gente vai, gente. Então, bora lá. Eu tô quase pronta, falta só passar um óleo aqui e arrumar aqui. Vesti uma blusa e organizei esse quarto. E vocês acreditam que ontem, eu vou mostrar pra vocês, eu vou mostrar. Ontem a gente colocou umas coca pra gelar. E olha aqui. Sim, gente. Elas inchou. Olha aí. Elas estourou praticamente. E essa? Não é assim, não sei. Parece que vai prestar. Essa aqui vai prestar. Dá oi. Oiê. Tudo jóia? Bom, Tá vocês? pronta? Graças a Deus. Eu ainda não, só vesti roupa ali. Ué, essa roupa aí não. Que senhora vai não? Não, só vesti roupa, né? Eu vou preparar ali. Ó, a gente, pessoal, pra economizar, né? A gente fez uns lanches ontem. Ó, tem aqui pouco mortadela. Tem esse aqui que é da Gabi. Esse aqui que são dos meus pais, tem bolachinha. E esse aqui são os meus, porque tem requeijão no meio, entendeu? Aí o meu tem requeijão. Meu pai tá tomando banho, gente, mas. Dá oi, Gabi! Oi, gente, Tudo tudo jóia? bem? Já. Eu acho. Quantas horas que isso já é? Vamos ver quantas horas. 3:30, ó. 3:30 da manhã. Tomei banho, gente. Vocês acreditam? Eu não só tufiei debaixo do chuveiro, fingi que molhei, não. Eu tomei banho. Agora eu vou pegar o óleo aqui, vou passar no cabelo. E é isso. Quando todo mundo estiver pronto, eu mostro pra vocês tudo, tá bom? Vou mostrar também um pouquinho do trajeto. Tá à noite, né? Porque 3 horas da manhã é de noite, né, gente? Os galos aqui da roça já estão começando a cantar, mas tem gente que vai dormir agora, né? Mas, quando amanhecer nas estradas, eu tento mostrar um pouquinho pra vocês, porque pro lado lá, sabe, de Uberlândia, porque lá é bem perto de Uberlândia, né? Araguari, lá é muito pertinho de Araguari, tem umas baixadonas, gente, linda, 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 linda. Vou mostrar pra vocês. Bom, ó, eu tô pronta. Este aqui é a minha roupa que eu vou. Botina mesmo, gente, que tá bom, porque lá tem barraquinha. Só quem já foi lá sabe qual que é a experiência boa. Aí lá tem barraquinha, a gente vai andar lá, vocês vai ver. Eu vou mostrar tudo nesse vlogzão que a gente vai fazer lá. Eu tô levando essa blusa de frio, porque aqui dentro eu não tô com frio, porque eu tomei banho, né? Aí a gente vai acostumando. Mas depois eu vou colocar a Gabi também. Olha aí, gente. Bora, né? Você tá com frio? Bora pra um tiquinho. Imagina lá fora, né? Então, nossa senhora. Mas bora lá, né, gente? A Dududa não vai. Minha mãe já arrumou água. Minha mãe já arrumou água, já arrumou café pra nós levar. Ó, arrumou copo também, né? Um pra beber o café e o outro pra beber água. E sobrou uma coca, né, mãe? Tá? E ainda sobrou uma coca. Sobrou uma, né, cara? Porque eu, vocês mandou, aí eu coloquei. Mas você coloca no freezer, não. Ó. Beleza. Ó, então, Acontece, então. acontece, claro. Deixa eu mostrar pra vocês lá fora, gente. Mostrou o que aconteceu? Ixa! Vocês estão vendo alguma coisa? Acho que não, né? Aqui em casa. Oi, deixa eu ligar uma coisa aqui pra ficar com a imagem melhor. Porque, igual eu comentei com vocês, aqui na nossa região, em Andrexé, também tem, né, a festa de Nossa da Abadia. E o povo daqui, eles têm o costume de carregar boi. Camila, o que é carregar boi? Carregar boi significa usar carro de boi. Tipo assim, eles colocam vários boi nas cangas e vai andando aí até chegar no destino, né? O destino deles é Andrexé. Esse tá dormindo lá em cima no ponto de apoio. E soltaram uns boi aqui, tá? Ó, eu vou colocar aqui, nesse vídeo aqui, um pedacinho, né, dos boi, gente. Tem boi castrado, tem boi de tudo que tem jeito. E sim, existe boi castrado. E olha só, olha o que é boi carreiro, gente. Quem já teve essa experiência de ver tanto boi carreiro na vida? Ó, o sol se pondo. Eu acredito que em torno de 80 a quase 100 boi, viu? Tudo boi carreira. Ó, um, dois, três,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nossa senhora. Dou com contar, não. Parece que as manadas de gnu lá da África. Camila tá gravando pro Instagram dela ali também, ó. Olha só. Aí o que acontece? Lá naquele espaço lá, ó. Deixa eu ver se a câmera consegue pegar. Tá vendo, ó? Lá beirando a estrada, tô mandando água pra lá agora. Ó, lá deve ter uns 20 carros. Gente que tá esperando o pessoal que vem a pé, né? Olha lá a quantidade de boi que tem lá naquele cercadinho lá, ó. Aquele cercado lá foi reservado pra proprietário, justamente pra essa época agora do ano, sabe? Mas é boi demais. A Camila tá me falando que o pessoal vai encontrar amanhã na região aqui pra chegar domingo todo mundo junto lá na igreja. Hoje, a gente acabou de vir da cidade agora. Rapaz, nós encontrou mais ou menos, com uns 10 carros de boi. Cada carro de boi tá com no mínimo 8 boi. Então é 80 a 100 boi. Tem bezerro, né? Pra que é os bezerros, Daniel? É porque estão amansando eles agora. Mas tem uns boi bonitos arrumados, viu? Ó, junta perfeitinho, ó. Quem aí que me segue que gosta de boi carreiro? Olha lá, ó, junta perfeita, ó. Igual ali. Tem cavalo também, ó. A quantidade de cavalo que tá ali, ó. Vai rapar o pasto? Vai, gente, mas se quer em tudo nome da fé, a minha participação pequenininha, né? Mas é de agrado, é de coração que eu posso estar dando pro pessoal aí. Parabéns a todos que vêm, né? Vocês vêm pra cima da cerca? Como que é, pai? Não, boi carreiro é manso. Normalmente eles é castrado. Esse aí é? Com certeza é, tá vendo? Entendeu? Brigando. Primeira coisa que eles fazem é castrar eles. E aí, grandão? Olha o tamanho. É castrado, tá vendo? Olha lá, ó, aquele ali é a junta desse aí, pessoal. Olha que vermelhão lá, olha que lindo. Olha lá, olha que bonito. E lá naquele cercadinho que eu comentei com vocês, ó. Ah, tem boi com borra lá, viu? As vacas nossas, eu separei essas, olha lá. Essa tá tudo no adudo, gente. Que tanto de cidadão é esse aqui na minha porta hoje e tal, né? Mas, ó. Amanhã até meu sobrinho tá vindo de bicicleta, pessoal, lá de Patos. Aqui, né? Então, é igual eu tô falando, eu admiro muito quem tem essa força de vontade, essa perseverança, né? É um voto de fé que a pessoa faz. Admiro e respeito muito, viu? De coração mesmo. Pessoal, olha a junta desses dois boi brancos. Que coisa mais linda, que os boi pareados. Olha as pintas desses aqui. Aê, bebeu água, comeu um salzinho. Pode ficar à vontade, viu? Você está em casa aqui, tá? Aqui você está bem recebido e com muito orgulho e com muito gosto. Nossa Senhora da Abadia abençoa os donos deles, abençoa a saúde deles para eles chegarem bem no destino, né? Olha lá. Olha a pinta deles, tudo igualzinho. Tchau, bonitão. Até domingo, viu? Ou semana que vem, quando estiver voltando, nós topo nas estradas aí, viu? Foi um prazer receber vocês aqui, tá? Beleza? Eu achei muito legal, pessoal. Eles são enormes. Quem vê assim nos carros de boi, pensa assim, nossa, que esses bois em michuruca. Mas vai tirar eles da cangaia pra você ver. Eles é muito grande, gente. E muito forte. Vocês têm que ver, viu? Meu, só Deus é maravilhoso, né? De criar os animais, né? E de criar tudo que ele deixou de herança aqui pra gente. Gente, tô uns trem ali. Uns mexidos numas folhas aqui dentro da fazenda, aqui dentro do quintal. E ele foi ver o que que era. Vocês acreditam que tem um boi aqui dentro do quintal? Oh, meu Deus do céu. Deve ter arrebentado a cerca. Ou, sei lá, feito alguma coisa e passou pra dentro do quintal. Vocês acreditam? Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Vocês estão conseguindo ver só os reflexos, né? Cadê o senhor? Ô, pai. É pra passar por aí ou pode dar a volta? Então tá. Meu Deus. Então vamos, gente. Eu tô sozinha. Aqui, meu pai tá lá na frente. O que aconteceu? Eita, gato. Meu Deus do céu. Ai, eu vi uma bananeira ali. Ali ficaram alguma coisa. Ai, meu Deus. Nossa. Cadê? Olha, tá estranho,
Vai. Aquele chifrudo vermelhão? É, aí eu fui virei ele, fui gastar ele do arão. Lumeia lá nele. Achei que era com a argola. Olha lá como é que é essa arão. Aí ele foi, deu conta de gastar o pé do arão. Ele tá aguardando todo nada. Você vê peidando aqui. Dado aqui dentro de lá, é de panzinha, né? Não sei se você sabia disso. Eu sabia. Inclusive você perdeu um bezerro assim, eu sou rodeio. Então, eu lá ia tirar ele por experiência. Eu tinha um bezerro, gente. Da mana do Zelore. E ele morreu, porque ele deitou de cabeça pra baixo. Eu tô escutando o barulho de um arame cantando. E empazinou. Parece que tá errado. Aí o brasileiro é eu. Ai. Deu pra pegar ele, mano? Uai, pegou a bundinha dele. Olha lá como é que ele tá andando sozinho, hein? Olha lá. Tá vendo? E levantando a perna, esquisito, então ele tá muito certo, não. Aqui tá os outros, né, garoto? Tá, tem muitos, né, pai? Eu acredito que deve ter uns 80, 100 boi aqui, garoto. Ah, mais ou menos, viu, gente? Tem muito boi. Você sabe se seu telefone vai... Dá, ué. Consegui pegar eles. E lembrando, esses boi não é nosso não, né, pai? É dos carreiros, gente. É, do pessoal que colocou eles aqui, que ó, a quantidade tem ali, ó. É dos carreiros. Eu já expliquei pra você o que é, que é carreiro. Ele tá sozinho lá no canto de novo, ó. Olha lá, ó. Ele tá estranho. Peraí, mostra lá, ué. Olha lá, ó. Ele tava deitado lá no arame. Eu cheguei e achei que era a cabeça dele que tava enganchado. Isso, desse jeito. Olha lá, ó. Parece que um trem pegou ele, ó. Tá vendo? Ele tá sempre dando coisa na barriga. Você acha que não tinha que ir lá, não? Não, ué. Não pode fazer nada. Olha lá. Tem muitos boi pra baixo aqui, ó. Demais, no tem um cavalo, ali, né? Tem cavalo e tem outro ali. Uhum. Mas aí tem boi esporramado em qualquer lugar aí. Então. Mas você falou que vai arrumar o vídeo mesmo lá, né? Aham, vou. O vídeo dele chegou. Olha que ele chegou. Isso. Então, beleza? Beleza, bora lá. Aí eu te chamei porque. Bom dia primeiro, né, bom pessoal? Bom dia, benção. Eu fui. Eu estendi a mão, você não viu. Ah, desculpa. 3 horas da manhã nós mexemos com boi. Eu tava arrumando os bichos. Tratando de pintinho, cachorro. Escutei um arame cantando, tô escutando. Eu falei, tem um animal dentro do quintal. A luz está no seu rosto. Aí, eu falei, aí eu vou encar buscar a lanterna. Era ele que tava lá no arame de baixo, sozinho. Achei que tava enganchado, que eles costumam arrumar as argolas pra amarrar cordas, estranho, né? E não era. Aí eu fui, puxei a cabeça dele. Mansinho. Mansinho, é boa carreira, manso, né? Aí eu fui na bunda dele e ele... Tava com dificuldade de levantar, mas tava meio embaraçado no arame. Tipo, ele embaraçou o pé e tava de lado. E a barriga já tava empazinando. Aí ele levantou, que logo você chegou no rancho. E veio peidando aí, soltando gás, né? Mas será que não é normal não pra esse tipo de boi? Não, eu tô achando estranho que ele tá... Sozinho. Tipo, machucado, assim, dando coisa na barriga. Assim. Talvez pedra, não? No casco? Não. Isso com medo é cobra, né? Então, mas se fosse cobra já tinha morrido. É. Beleza, então, bora lá, né, gente? Que nosso dia hoje seja abençoado por Nossa Senhora da Badia. Bom, então, bora lá. Primeiramente, vai estar muito atrasado, vai estar, tipo assim, 1 hora atrasado. Mas, pra vocês verem, é tudo, né, gente? Mas antes, vai mostrar os looks primeiro, os looks que nós vamos pra Romaria. Nós já encanetamos o carro, já colocamos tudo lá dentro. Caixa de isopor com um monte de coisa. Uma coquinha lata e uma coca de 2,5 litros. Por que uma coquinha, Camille? Porque a gente tinha arrumado 4, uma pra cada. Mas nós esquecemos do congelador. Mas você já sabe o que aconteceu, né? Aí a gente tá levando todinho também. A gente tá levando só 1, 2, 4. Não, gente. Daí tá levando uns 20. Daí tá levando praticamente uma caixa. E a gente arrumou os copos também, porque a gente tá levando água, café, né? Porque pagar café nesses lugares não dá, né, gente? Não. Aqui o meu botine e camisa do Tiririca. E assim, olha. Meu também é, calça preta, blusa preta, blusa preta. Ó. Oh. E o seu? Blusa de frio, calça preta. Pode ir. E blusa. Minha botina, calça de strass e blusa vermelha. Não, é só fazendo um tour.
Então bora lá, quando amanhecer eu volto com vocês, porque olha o escuridão que tá. Bom, paramos aqui um pouquinho pra abastecer e também pra gente ir no banheiro, né, e fazer outras coisas aí. Bom, a gente parou aqui nesse posto, não sei o nome dele, é Catiuá, como que esse posto chama? Como que esse posto chama? Catiuá. Oh, eu tô com o olho assim, porque eu acabei dormindo um pouquinho. Eu cochilei, mas eu tô ouvindo tudo que você tá falando. Gente, olha meu cabelo. Olha meu cabelo. O quê? Meu Deus do céu. E aí, como que foi a viagem? Como é que foi a viagem? Uai, eu tô com a boca seca, não sei. A boca desse tamanho. Por que foi o que eu falei? Bom, aí a gente já foi no banheiro, agora é a hora do meu pai, porque eu tava abastecendo, né? E aqui se chama Posto Centenário. É Centenário que minha mãe falou? É. Centenário. Aí eu tô com muito frio, gente, senhor da glória, que tá frio demais. E como que é a paisagem por aqui, ó. Porque os LED azul, tá quase querendo amanhecer. Olha aí. Dá licença aí, Gabi. Vai te molhar aqui. Viu, gente? Ai, meu Deus. Mas, se quiser, ela vai chegar lá. Ainda não vai ter amanhecido direito. Tá ficando laranja, mas não tá amanhecendo. Ainda, né? Mas vai amanhecer, é claro, obviamente. É, mas tomara que a gente chegue lá e não tenha amanhecido ainda, porque... É tradição nossa, gente, do meu pai e da minha mãe, que sempre quando a gente vai na Romaria, tem que chegar antes de amanhecer. Mas eu acho que hoje não vai dar certo. Mas bora lá, vai dar certo, vai dar certo. E eu não sei como que eu vou fazer, não. Aqui tá muito mais frio, gente. Nossa. Senhor, meu Deus. Ele falou assim, nossa, esqueci minha blusa. Lá faz frio demais. Ah, eu escutei. Não, eu vou morrer de frio, meu Deus do céu. Mas beleza, vai dar certo, gente. Então até daqui a pouco, eu vou mostrar as estradas quando clarear mais. Gente, olha aí, ó, estamos chegando. Olha aí, Romaria e Monte Carmelo. Olha aí, ó. Ó, um super beijo pra quem tá assistindo aqui, né, que é de Monte Carmelo. Um beijão pra quem é de Romaria, né, cidade tão perfeita e tão abençoada e tão maravilhosa. E essa aqui, ó, a gente vira pra cá e já tá dando pra ver os postes de lá, viu, gente? Agora nós topamos com bastante gente aqui, ó, nessa parte. Quando a gente tava vindo, a gente viu muitos, centenas de pessoas indo a pé. Né, que faz pra cumprir promessa, igual eu contei pra vocês. De Nossa da Badia também faz isso? Não, a Aparecida? Ué, cara, lá na Aparecida cada do Norte? Cada região tem seu santo padroeiro, né? Uhum. E as pessoas fazem as suas devoções. Cada lugar é uma tradição diferente, né? Nossa da Aparecida sai, a gente tá aqui da região nossa a pé e vai. O Zé Neto Cristiano saiu lá da região dele, de cavalo, foi, né? Burro, lá, mulo, tem assim. Cada região tem o seu santo padroeiro e o estilo diferente, né? Aqui tem essa tradição, o pessoal vem a pé, né? Vem carro para Naíba, Patos, muita gente que vem de Uberaba, Uberlândia. Eu até tô achando estranho que os outros anos que não a gente conta que é tanto de gente, mas acho que está mais para trás, né, Nego? Ah, deve estar lá de Uberlândia. Quando a gente veio de Uberaba uma vez, encontrou gente demais de Uberlândia. Você tem uma ideia, eu gravei outros stories lá no Instagram do pessoal soltou os boi do passo nosso lá, né? Aí teve seguidor nosso de Goiás e Brasília que mandou no direct lá que falando, ó, uma falou, mora aqui em Goiás, a outra mora em Brasília e todo ano nós vamos em André que sei. Oh. É, então você pode ter certeza que vai ter muito comentário aí, pessoal falando que teve aqui em André que sei. Tem até uma amiga aí que mandou mensagem no direct perguntando que dia que nós ia vir aqui na Maria e queria te ver.
ver, conhecer, sabe? Uhum. Aí eu falei que hoje nós estaria aqui. É isso, né? 9 graus e eu sempre uso. Meu Deus do céu. É, tem missa agora às 7 horas ou é só depois do meio-dia? Eu não sei se é 8 que começa. É porque cada ano vem numa... num dia diferente, uma data diferente. Normalmente, quando é mais na véspera da festa, tem a novena, né? Não sei se a novena é à noite. Eu sei que a gente rezava um terço antes, depois vinha a missa, né? Entendi. Ano passado já não teve, né? Foi só a missa. Ano passado foi só a missa. Ano passado nós vimos no final de semana anterior, que foi na... 15 dias antes, né? Na missa dos motoqueiros, né? Que foi. Foi. Semana passada. Uhum. Tinha mais de 5 mil motos, né, galera? Nossa senhora, gente. 5 mil motos é muita coisa, né? É a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Então, o padre foi na frente com um quadriciclo. Ou foi com uma moto? Com um quadriciclo, não foi? É, com triciclo, né? Ah, isso, com triciclo. Isso. E depois, gente, Nossa Senhora, foi polícia também, né? Claro. E aqui é tanto motoqueiro atrás. Tem vídeo aqui no canal, viu? Pra depois, quem quiser ir lá assistir, eu vou arrumar na descrição do vídeo pra quem quiser ir lá e conferir um pouquinho. A gente tá chegando na entrada e vocês têm que ver, gente, a entrada, tanto que ela é abençoada. Pera aí que tá chegando, hein? Agora sim, a gente vai entrar pra Romaria. Ó, a gente tinha entrado no sentido de Paracatu, Monte Carmelo. Agora a gente vai pra Romaria mesmo. E vocês têm que ver, gente, essa entrada, viu? Que entrada espetacular, viu? Caramba, já tá tão andada que vai pra Paracatu mesmo. Não, eu vi a placa. É? É, é 262 quilômetros. Então bora, gente. Passa devagarzinho pra me mostrar. Bonito, ó. Os arcanjos que eu sei na... Tira o terço. Olha aí, gente. Os arcanjos também, o Wilson me contou que é tudo obra nova aqui da... Esse bilheteiro tinha, não tinha? Tinha. Aqui do santuário, né? Aham. Uhum. Parece que é o padre novo que fez aquela missa motoqueira aí. Depois que ele veio pra cá, que ele montou aqueles arcanjos em volta da igreja. Muito lindo. Parabéns pra ele. Então, é Arcanjo Miguel, Rafael e Gabriel. É. Ah, gente, esse é... Era dourado quando ele foi lá, não era? Esse é dourado. Era... Não sei se me pintou, gente, né? Vai ver agora. Mas ela era dourada. Oh, linda, viu? Aí, ó, já topamos com... Engraçado, do trevo aqui, não topou só com ela. Ó, chegou já? Chegou. Oi, trevo. Acho que é um horário, né? Ah, tem uma taia ali, ó. Aí, ó, só a taia nessa... Uma taia. É, aí, Camila, olha só. Tem muita gente. Ó, um aqui. Igual demais da conta. Esse fez um ataque pra ele. Aqui, impressionante que as pessoas agora... A gente vê muita gente chegando com um pauzinho na mão. Escorando. Escorando, que a pessoa vem na marra. Aí, tá mancando, coitado. Eu tô na entrada errada, hein? Não, é aqui mesmo? Não, eu ia entrar pela entrada de lá. Pra gente chegar de frente com a igreja. Ih. Mas tá bom, tudo é entrada, né? Uhum. Olha aí, ó. Muita gente, graças a Deus, olha aí. Vai comer primeiro? Vai, né? Já como? Beber pouca coca. Tá aqui uma hora de praia, mais ou menos, isso aqui enche. Enche, gente. Não tem barraquinha, uai. Você vai ver. Você vai ver. O ano passado aqui tava cheio. É, aqui não tá na entrada. É, rumo mais lá perto da igreja. Sabe, hein? Lá na festa da Lapa esse ano tinha batido o resto, nós mostrou lá, né? Então. Imagina aqui, minha filha. Ah, vai credo. Olha lá, ó. Olha lá, Gabi, ó, as barraquinhas. Não tem só essa rua, é praticamente todas as ruas. Ó, todas as duas mancando ruim. Tá, gente. Deus aqui da saúde e a fé, né, da força pra pessoa. Acabar de chegar. Eu não conheço aqui, então eu vou seguir a maioria. Eu ia entrar por lá, cara, porque lá a gente já sai na outra entrada. É lá que chega no, na frente dos arcanjos lá e tal. Siga o Patureba aí, o Patureba sabe. É Patureba? É. Sou Patureba, envega mais um quebra. Envega mais um quebra, envega mais um quebra. Não. Ela tem essa música. Anin. E eu sou Patureba, eu sei dela. Tem uma música do André Xé também, sabia? Tem, dona Alexé. Eu quando eu bebi o canjibrinho, eu cantava muito ela.
isso. Vamos seguir. Esse homem vai achar que nós tá querendo. Não, aqui é normal mesmo. Roubar ele. Olha aí, ó. Estacionário, estacionamento já. Pode ir, companheiro, lá embaixo. Isso, vamos. Acelera, muito bom. Falei que eu queria ver o nascer do sol aqui hoje. Deus me deu essa oportunidade. Amém. A companheira levantou cedo. É uma oficina que tem ali. Trabalhador, né? 6h40. Meu relógio é meio adiantado. Direita. E eu vou pro direito. Vai pro direito. Não vou seguir mais não, que não tá sabendo nada. E é aqui, ó. E eu tô achando que você vai passar por causa das barraquinhas. Queimei minha língua. Queimei minha língua. Aqui é escola, não é? Não sei. Bom dia, meu amigo. Você tá bom? Vamos chegar com o carro lá na igreja? Mais pro cá, é? Ou por aqui? Tem que virar uma pessoa se virando aí. E dar a volta por trás. Bem embaixo. Tá. É, vamos de uma rua lá. Tá, João. Muito obrigado. Não sei se chega bem lá na igreja, não, mas chega lá perto. É, eu tinha tentado pela outra entrada. Muito obrigado, senhor, viu? Aí, fica um pouquinho do carro, olha. É lá perto da igreja, mas não vai não, né? Tá mancando de bem com a vida. Tudo proibido estacionar. Era só você ter virado, hein, pai? É uma igreja que tá longe. Olha lá, ela lá. É porque eu entrei errado. Ah, aqui é o estacionamento. Com certeza, esses sonhos aqui sabem o que que tá fazendo. Mais que eu. Aí, ó. Vamos seguir o ônibus. Olha lá, a entrada aqui é lá, olha lá. Por isso que eu falei que a entrada tá diferente. Chove, chuva, chove. Tudo estacionamento, ó. Ai, meu Deus. Mas capaz. Pai. Mas capaz que quando não é festa é pasto, né? É mato, né, filho? Aí, aqui eu saio lá, ó. Agora eu sigo o ônibus. E depois nós saímos? Nós saímos por lá, ué. É porque eu que. Eu e nós não vai nas barraquinhas, não? Não, cara, barraquinha é outro estágio. Eu falo assim, pra nós chegar perto da igreja, né? Olha lá, no santuário. É porque o trem aqui é muita gente. E assim, anda uma barraca. É que está lá em cima. Tá eu vi só um pouquinho. Ah. Eu vi você andar isso tudo, meu amor. Olha lá, ó. E é tudo proibido estacionar. Ele tá pegando o rapaz ali. Eu já tô com a mão no campo pra me dar a ré já. É daqui, ó. Vamos ver, eu tenho que ver o pôr do nascer do sol. A entrada. Ó, a entrada é aqui. Mas não tem como estacionar lá. Cadê estacionar? Ali, estaciona aqui, ó. Pois é. Riscar, não. Não, passa não. Ano passado um policial já chegou em mim. O que você quer, meu jovem? Jovem é não, que... grandão, grandão. É grande, né? Grande. Grandão. Sabe o que que é? Agora não tem movimento, não. Que na saída da igreja vai ter tanta gente aqui. Eu acho que você devia deixar mais na frente. Depois você fica fácil nós sair. Mas na frente é um povo. Aí. Vira. Rebaque você trouxe pra nós. Chegamos! Graças a Deus. Eu tenho que levar. Ah, vai comer primeiro, né? É, ué. Ah, então vamos comer, gente. Vamos comer. Gente, olha lá o santuário. Não dá dano pra ver direito, mas dá pra vocês terem uma noção. Lá é o da Canjo, ó. E agora nós vamos comer. Bom, tô aqui comendo meu misto. Vou tomar chocomil também. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tomo chocomil. E é isso, né? Bora comer, porque hoje o dia vai ser grande, hein? Vou falar aí. Eu tô cheio. Ó. Oh,
dizer o que nós temos para comer. Que passatempo, é? Peraí. Passatempo, misto. Aí nós temos um pouco mortadela. Eu que fiz, tá? E só isso aqui, gente, ó. Só isso, tá bom? Sei que ficou fininho daí. Foi. Não. Então é isso, né? Bora comer, bora, bora. Alimentados, diz o meu pai que aguenta até na hora do almoço. Conta o que o senhor comeu. Tô satisfeito. Cheio. Ó, agora a gente vai lá em cima pra mostrar pra vocês e a gente ver também, né? Gente, e é maravilhoso, viu? Vocês têm que ver. Olha aí, ó. Vou desde aqui de baixo gravando pra vocês acompanhar tudo direitinho. É linda, gente. E é muito alta. Olha lá. Senhor da glória, muito alta. Ó. Oi, titio. Ai, ai. Sai da frente, né? Porque... Ah, o carro não passa aqui, não. Bom... Já tem um monte de bicicleteiro lá em cima. Tá pousado. Um monte de bicicleteiro. Um monte de gente também. Lá em cima. Já visitando a Santinha. Né? E eles pintou aqui o palco, ó. O ano passado era branco. Ah, é mesmo? E as bordas era branca também. Tudo branco. Agora tá marrom e preto. Ficou bonito, gente. Olha aí. Será que... Tipo assim, agora que é vários dias de festa, né? Vários dias de missa, novena e tal. É feriado aqui na cidade? Não sei. Deixa aqui nos comentários, gente. Ou por aqui não existe isso. Começa amanhã. Olha lá aqui os montagens lá. Vou arrumar essa câmera aqui pra vocês verem melhor. Aí vocês veem tudo, gente. Tudo que tá passando aqui, vocês veem. Olha aí, isso aqui que é o palco, e essa aqui é a igreja, gente. Olha que lindo. Ué, tá tendo nada aqui não. O ano passado subiu aí, né, pra tirar umas fotos. Ó. E bora, nós vamos subir lá em cima agora. Não lá em cima. Nós vamos lá onde que a Santinha tá. Que é em cima da igreja, sabe? Onde que celebra a missa, em cima lá. A mulher tá com o menino. No braço. Nossa. Olha o tanto de gente. Bom, vamos subir então. Vou mostrar pra vocês ele subindo. Olha o táxi. Tá indo agora, ó. Tem tapão de casa. Olha aí, ó. Bom, vou mostrar pra vocês. Deixa eu ir gravando aqui, né? Tá pra cá.
E aqui estamos nós. Bom dia, boa tarde, boa noite. Você está tudo bem em casa? Tudo na santa paz de Deus? Bom, então bora subir aqui, né, pessoal? Escadaria. Deixa eu mostrar pra vocês o tamanho dessa escada. Isso. E tem gente que sobe de joelho. Ah, você não sobe? Mostrei já. Almoçou? Uhum. Então bora, né? Né? Bora. Ó. Olha que lindo, gente. A gente tá indo já, né, lá pra baixo, porque a missa é 8 horas, aí a gente vai esperar, né, claro. E olha aqui, gente. Tomar cuidado pro telefone não cair, né? E peraí, é esse altar aqui que é cheio de orquídea, não é? É um passado que esmudou, né? Aham, uhum. Deixa eu, onde que minha mãe tá ali, dá pra mostrar. Abriu não. Olha lá, gente. Que lindo aquilo lá. Maravilhoso, né? Que imagem bonita, hein, Gabriel? Então, linda, né? Demais. E olha o tanto de gente. Viu que já aumentou já? Então, agora... Daqui a uma hora... Tá a missa. Ixi, vai estar derramando de gente. É daqui uma hora certinho, tem a missa. Demorar um pouquinho ainda. Então é isso, pessoal. Quando eles abrirem a porta lá pra entrar na igreja... Desce, mostra, pessoal. Eu vou mostrando pra vocês. Abriu, gente. Que lindo.
Gente, deixa eu ir lá mostrar pra vocês a Nossa Senhora. Olha que linda. Cheia de orquídea. Tiro? Olha aí, gente. Que gracinha, né? Olha aí. O altar. Olha que lindo, cheio de flor. Te entregar todos os pedidos
que estão no coração destes teus filhos. Tantos sofrimentos, tantas lutas, tantas dificuldades, queremos te apresentar tudo nesta manhã, na certeza de que a Senhora intercede por cada um de nós. Senhora da Magia, Senhora da Magia, Filha de Verbo de Deus Pai, agora, gente. Não sabemos molhar não, né? É pra mandar. Batiza-me, Senhor, com teu Espírito.
preta aqui, ó. É, um é pra nós, um é pro meu avô, um é pra minha avó. E esses daqui, ó, eu peguei esse daqui porque eu vou preencher depois pra colar. E mais esses dois, tá vendo? Que chique. Olha aí, ó, festa nossa da Badia, 2023, 15 de julho a 15 de agosto, com Maria Corações Ardentes, pés a caminho. Olha aí, gente, que lindo. Maravilhoso, né? O pessoal vem cá conhecer, né, Gabi? Demais. Que conhece, né? Isso mesmo, que vale compensa, pena, né? Né? Muito. Então bora agora beber água e bora nas barraquinhas. Meu Deus do céu, gente. Não dá pra ir no banheiro mais, viu? Pelo amor de Deus, gente. Tá lá em outro quarteirão. Não, nós pode mijar na rua, né? Visitou ela. É, agora nós vai lá beber água e bora nas barraquinhas. Gente, olha aqui, ó. Olha o tanto de barraquinha. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Olha lá. Que tanto. E olha aqui pra frente. Tem muita. Muita, muita, muita. Vamos olhar um óculos? Eu tenho um. Quero um não. Olha aí, gente. Que tanto. Esses é óculos a partir de 20 reais. Opa, esse daí você ia ficar bonito, ó. Não, eu quero um pouco de canto. Ah, grau para perto. Aqui eu quero trocar o meu por um desse aqui. Você não quer? Não, pai, é a forma dele, o coisa, o negócio lá. Só tem feminino. Olha que legal, Gabi, os brinquedinhos. Olha esse porquinho. Olha que gracinha. É um espelho, eu adoro espelho. Olha aí, gente. Nossa, que lindo. Olha aqui, pai, que lindo. Uma lojinha de maquiagem. Ai, eu não posso entrar, não. Eu sinto. Te juro, não posso. Olha aí. Que lindo. Oi, ó, na frente aí. Como é que a senhora? Esse verde. Só ficou que bonito dessas mulheres, cabelo. Todo bonequinho. Ó, tudo cinturinho. Ó, a barriguinha dessa aí. Cinturinho. Olha que legal. Olha, pai, de academia. Pois é. Agora tem roupa, camiseta, bermuda, todo mundo. Aqui tem, ó. A da Muleiro, deixa eu ver. Tem não. É 630 litros. As botinas. É. Olha aí, gente. Ah, eu tô doida, calma aí. Olha aí. Nossa. Calça, camisa, bermuda, uma foto, um modelo bonito aí, viu? João, muito obrigado, viu? Olha aí. Jeans. Ah, olha aqui, pai! Olha esses berrantes. Até agora a gente não achou nada que nos interessa. Nada. Mas é difícil agradar, mas quando agrada, agrada de verdade, mas... Meu Deus do céu, aqui tem roupa mais, é, sabe? Mais, entendeu? Olha aí, ó. Aqui é só sandalinha Patti. Aqui é roupa de criança. É Gabi. Já era. E aí, acharam alguma coisa que interessou você? Ai, meu Deus. Olha, aquela blusa parece de quem? Cada barraca tem. Sua mente. Só não tem dinheiro mesmo, Gabriel. Ah, não tem. Olha. Cabelo que faz vazante. Parece uma feirinha. Então, olha aí. Bom, é... O pai tá ali, né, pai? Ah, o... Nós encontramos, vira a cama aqui, vira. Encontramos com a família aqui agora de Araguari, né? Isso mesmo. Tem uma chará minha, gente, você acredita? E a outra a esposa do... Sabe o nome? Desculpa aí. Mas a chará minha também, a Daniela, né, que é a mãe. Uma da Cília é Camila, né, Camila? Isso. E a família dos Pavão, não é isso? Família dos Pavão de Araguari. Um abraço pra todos vocês aí. Beijão pra vocês. Muita luz aí, viu? Com certeza. E agora a gente vai embora?
Nós vamos embora, hoje à tarde tá a missa dos ciclistas, né? Isso mesmo. Já tá chegando muito ciclista aí. Eu acho que você quiser mostrar mais embaixo ali. Daqui a pouco a gente vai lá. E amanhã dos motoqueiros, parece, né? É. Amanhã vai dar, ano passado, mais de 5 mil motos, né? Verdade. Mas valeu a pena a gente ver cá, da minha parte tá. Tamo em dia, tamo em quinto com Nossa Senhora. Obrigado por interceder por nós e sempre, junto a Deus, nosso Criador, né? Amém. E é isso, pessoal. Muito feliz mesmo. Viemos bem. Pedir Nossa Senhora que abençoe nosso volta pra casa. Né? Isso mesmo. E a dona Nelly? Eu também, sim. Deus abençoe nossa volta, também nossa Santa Batista. Abençoou nossa vida e vai abençoar a nossa volta. Amém. Aí, Gabi, vem cá, Gabi, você fala. Oi, gente. Vai dar tudo certo. Você tem que falar mais alto. Não vai sair o som lá, não. Não é pobre, minha vida. Sorry. Deus abençoe a nossa vinda agora, vai nossa volta, né? Vai dar tudo certo. Manda um alô pra sua família, que você quer. Ah, oi, mãe. De mar. Bom, já pequeno, né? Mas ainda vai me ver. Beijo. Beijo pra vocês também. E que Deus, né, Nossa Senhora da Badia, abençoe a nossa volta agora, como ela abençoou a nossa vinda, né? E que possa correr tudo certo, né? E dentro de tudo, se Deus quiser. E um super beijo pra todo mundo que tá assistindo os vídeos aí. Agora eu vou mostrar pra vocês que a gente vai... Eu vou mostrar pra vocês o ciclista. Vem cá, gente. Que legal! Olha aí, ó. Não tem de palhar assim, pai. Não. Se tivesse, eu ia comprar um lá. Não tem. É. Então já era, né? Olha aí, gente. Que tem bastante coisa. Viu churros ali, mas. A fila pra entrar lá tava. Agora enorme. A pouco lá pra desbanheiro. Tava. Agora diminuiu mesmo. É o que o pessoal falou, né? E agora, vamos lá, né, tem gente? Saudade de ex. Voltar. Tem de Homem-Aranha aí, ó, pai, ó. Ah, é. Não, esse aqui não é aquele lá, não. Esse não é original, não. Original. Não, é o original, né? Ó, pessoal, olha lá a fila. Meu Deus do céu, que fila grande. E tá tendo outra missa agora. E agora nós vamos embora, né? Embora. Que nossa proposta, né, Gabriel? Com certeza. É, o ciclista ainda não chegou tudo, vai chegar mais nas próximas horas. Ah, tem mesmo. Mas vai chegar mesmo, é nas próximas horas, gente. Ó, tem uns... Tem uns aqui. Vai embora. Olha aí, ó. Chegou e tem mais ali. Ah, não, ali. Quando nós. É porque a missa é de tarde, né? É. Vamos passar quando a gente saiu da missa que era a missa dos motociclistas. Aqui. E aí, Raul? É. E aí, ó, que nós da missa, aqui já tava cheio de moto, né? Tava. Dos dois lados, só que fizeram um corredor pra passar no meio, né? Aham. Uhum. Moto de fora, o padre teve que passar por cima, tinha moto assim da igreja, né? Sim. No muita corpo, gente. Não, né? Ali tinha moto na frente do palco também. É. Mas é moto, hein? Moto. Moto. É moto, gente, é. Né? Moto, não, é moto. Então, é isso, né? Dá tchau. Tchau, até o próximo vídeo, gente. Vai voltar. Tchau, né? Dá tchau. Isso mesmo, voltar com segurança e paz, se Deus quiser. Pau, beijão pra vocês e que Nossa Senhora da Badia possa abençoar a casa de cada um.